Bom dia, Serra Talhada, bom dia. Estamos no rancho aqui, Velho Oeste. Tem que olhar aqui a planta, rapaz. A chuva tinha dado um tempo, né? Não tinha chovido mais. E só pingou do sábado pro domingo. E ali eu tô de frente do ninho de rolinha. Eu vou dar uma olhada se nasceu algum brugueiro. Eu acho que nasceu alguma coisa lá. Vou dar uma olhada. Eita, rapaz. Depois eu vou fazer outro vídeo melhor. Aqui, ó. A rolinha não tá, ela saiu, viu? Vou ver se dá pra me filmar alguma coisa aqui. Deixa eu olhar, deixa eu tirar logo essa folha daqui. Aqui, ó. Deixa eu ver. Prontar os filhotinhos aqui, viu? Tá empenujando, eu acho que nasceu os filhotinhos. Não sei se é um ou dois, depois... Dois filhotinhos. É dois filhotinhos, nasceu. E eu... Não vou incomodar mais não, né? Pra mãe não abandonar o ninho. Quando tiver maiorzinho, acho que daqui a 8 dias já tá mais bonitinho. Aí eu mostro a vocês. Um abraço.